Olá pessoal, como vocês sabem, eu sou Cris Benatti, historiadora, contadora de história, professora e muitas outras coisas mais. Além disso, sou escritora e eu estou aqui num lugar lindo no Jardim Botânico Plantário, nessa linda escultura da Boitatá. Não tem quem entra dentro do jardim, desce a rampa e não fica fascinado por essa escultura, né? As crianças então nem se falam. Por que que ela está aqui? Tem um motivo. O nosso jardim tem um tema que são os mitos e lendas do povo brasileiro. Então aqui, quando você anda além da Boitatá, você pode encontrar outros personagens do nosso folclore, como o Curupira, o Mapinguari. Mas isso é a história para outro dia. Para mim, essa Boitatá é muito assim significativa, porque eu também criei uma história no meu livro Aventuras Verdejantes com ela. Depois eu falo mais para vocês sobre isso. Mas quem é a Boitatá? Por que que ela está aqui? Bom, ela é um personagem muito importante do nosso folclore. Praticamente de norte a sul do Brasil se fala da Boitatá. A Boitatá é uma grande cobra de fogo. Mas esse fogo é mágico. Ela vive na água, sai pela floresta. Mas quando ela entra dentro da água, o fogo não se apaga. E também quando ela sai da água, a floresta também não pega fogo. E o que que acontece? Por que que ela faz isso? Porque ela protege a floresta dos homens malvados, das pessoas que querem fazer maldade. Por exemplo, no rio, se tiver um barco com alguém mal intencionado, com certeza, as histórias dizem que a Boitatá ia lá e virava esse barco, sem dó nem piedade. Mas ela tem um motivo para fazer isso, né? Como eu disse para vocês, no meu livro Aventuras Verdejantes, eu escrevi um capítulo que a Boitatá, ela é boazinha e na verdade é ela que apresenta o jardim aqui para as crianças. Ela sobe em cima do Boitatá e a Boitatá sai com elas aí pelo jardim. Mas na imaginação da gente, a gente pode tudo, né? E teve um dia que eu escrevi inspirado, porque esse jardim é muito inspirador, inspirado na lenda da Boitatá, eu escrevi uma carta como se fosse a Boitatá falando com a gente hoje em dia. E essa carta saiu neste livro aqui, ó, uma coletânea de textos do Espaço Literário Nelly Rocha Galassi. Foi o ano passado, em 2021, né? E eu vou ler para vocês. Jardim Botânico Plantário, em 19 de abril de 2019. Caros visitantes, por muito tempo os seres humanos sentiram um enorme medo de mim. A minha fama me precedia, fama de má. Era conhecida por ser uma cobra de fogo gigante que vivia nas águas, maior e mais forte que um touro. Uma serpente com olhos de fogo, dois faróis a brilhar na noite. Um ser realmente assustador. Eu era assim por uma razão importante. Eu era uma defensora das matas. Não gostava nem um pouco desses homens inteligentes que saíam pela floresta pondo fogo. Ou daqueles pescadores maus que enganavam quem ousava navegar pelo rio. Nessas horas me brotava uma fúria e com meu fogo mágico saindo de minha boca queimava os indivíduos, sem dó nem piedade. Tinha um pavor da minha presença. Todos me respeitavam. Se por um acaso alguém me encontrasse pela floresta, tinha que ficar imóvel, durinho, totalmente paralisado, com os olhos fechados, sem ao menos respirar. Eu respeitava a coragem dessa pessoa e seguia adiante, mergulhando nas águas calmas do meu rio preferido. Hoje, as coisas estão mudadas.
e ninguém mais me respeita. A humanidade se tornou atrevida. Derrubam a mata, ateiam fogo, sem pensar no futuro, fazem o que bem entendem. Pobre deles, não sabe que dependemos muito da floresta e das árvores, nossas irmãs, nesta terra para sobreviver? Quanta ignorância! Mas apesar de tudo isso, estou feliz. Encontrei um novo propósito. Quando pensei que iriam me esquecer de vez, um artista muito talentoso fez uma escultura minha. E agora estou imortalizada no Jardim Botânico Plantado. E os visitantes podem sentar-se nas minhas costas enormes. As crianças, nem se fala, podem brincar e se divertir à vontade. Recebi, assim, uma grande missão. Lembrar para as pessoas de hoje, tão preocupadas com seu dia a dia, o quão é importante o contato com a natureza e a preservação do pouco que ainda nos resta. Até virei personagem do livro Aventuras Verdejantes e ganhei um simpático nome, Síbil. Para mim ela chama Síbil. Ninguém mais tem medo de mim, pois já não solto fogo pelas ventas. Tenho missão nobre, lembrar aos seres humanos que devemos ter respeito pela natureza e pelos primeiros habitantes do Brasil, os indígenas. Afinal, tudo isso faz parte da nossa história. Com carinho, Síbil. Bom, gente, essa foi a inspiração para escrever. Mas se vocês quiserem conhecer a Síbil pessoalmente, é só vir aqui no jardim. Não tem como não reparar nela. Ou então você procura minhas histórias, procura os meus livros para ler. E esse foi mais um Cris Conta um Conto de hoje, com essa grande curiosidade das nossas esculturas. Aguardem os próximos. Se vocês gostaram, então fica atento, dá um joinha, se inscreve no canal, aciona o sininho, que assim você vai ficar sabendo de tudo sobre esse lugar maravilhoso. Tchau e até a próxima!